essa construção, vocês estão fazendo parte de tudo isso, de todo esse início, porque a nossa empresa ainda é uma arvorezinha crescendo, começando a dar os frutos. Então a nossa proposta com essa atividade é a gente compreender o quanto é importante o papel de apoio, de fazer a diferença na vida das pessoas que estão aqui, fazer a diferença na vida das pessoas que estão lá. Quando caminhamos focados nos mesmos propósitos, a ética, qualidade, o respeito, a verdade e o amor a Deus, o resultado, inevitavelmente, será o sucesso. Obrigado. Eu agradeço a todos. É uma grande honra, um prazer muito grande estar com vocês. Muito obrigado a todos. Tudo é consequência, né? A gente não faz nada para homenagem, mas sim para mudança da vida, né?